ao canal de inglês Você Fluente. Outra técnica que se aplica para o T ficar com som de R no inglês americano é quando temos vogal, R, T, mais vogal. Lembrando que o Y, no final de uma palavra, ele passa a ter som de vogal. Então temos potty. O T passa a ter som de R. Outra técnica é quando temos vogal, T, T, R, mais vogal. Nesse caso, essa última vogal passa a não ter som, uma silent letter, e o L passa a ser uma consoante silábica, já que no inglês se conta sílabas numa palavra através dos sons de vogais. Então temos battle. O T passa a ter som de R e uma palavra de 2 sílabas. Essa mesma técnica se aplica nessa regra quando temos vogal, T, vogal mais R. Nesse caso, essa vogal passa também a não ter som, uma silent letter, e o L passa a ser uma consoante silábica também. Mas essa técnica se aplica somente para sílabas fracas numa palavra. Então temos hospital. O T também passa a ter som de R. E aqui temos vários exemplos através dessas regras. Temos potty, quarter, dirty, property, 30, transporter, 40, poverty, comforter, sugar, battle, cattle, little, bottle, saddle, cattle, hospital, total, metal, capital, digital. Agora vamos ver algumas sentenças com som de R através dessas técnicas, ok? Sentenças com T com som de R. The total of my cattle is 30 cows. Roberto has a property near the hospital. The battle against poverty is vital for many people. Cora put some dirty water in the bottle. I supported to move the headquarters to the capital. Então, como vimos, aprendendo essas técnicas do T com som de R, a pronúncia das palavras ficam corretas. E com isso melhora a nossa fluência. Então, se você gostou do vídeo, não se esqueça de dar um like e se inscreva nesse canal e fique por dentro das técnicas de pronúncia da língua inglesa. Ok? Nos vemos na próxima aula.